que se o videogame roubam pra si tudo que é craque que tem aqui, mas não é pro FIFA não, meu fi. Tem o Rodrigo, Deus dos Rai, R10 é o Witcher, bruxo, ai, de colar e cabelão pra trás. Pistoleiro ardente com tiro no pente do Red Dead Redemption, isso tu vem quente. Ai, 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 é de um braço agingador, nosso cria vini show, até o dread ele lançou. Ai, o ha, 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 gigante cheio da velô, soltou o cabelão, lourou, e essa música não. Mas então de claque que é combate, e pra eu a comando Street Fight, desmaia lourinho do Fortnite. Modric é o herói lourinho baixinho, com mais de 100 anos, claro é o Link. Cabelo gripa de vermelhinho, cheio de ódio dos porquinhos verdinhos. Quem é o Pac-Man que tem back no name? Os fantasmas da B vive atrás e ele teme. Ai, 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 o baixinho que é o Gold, Messi é o Mario que ganhou a estrela e zerou. Ai, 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 Papai Cris logo virou, Mega Man homem robô, descendo. Pikachu, meu bom, é o Pikachu do Pokémon. Que braço chega de assustar, Slenderman é o Portuá, Kratos o matador, barbudo é o Benzema. E o quadrado quem que é? Tem que ser o Steve do Minecraft. Salonaz, os deus antigos entre os mortais. Zidane tem a mente, o crânio reluzente, o externo não mente. É o ritmo, é um agente. Ai, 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 rapidinho e mesmo